Alô, meus amigos! Railton de volta! Agora vou conhecer a Praia do Juá. Eu vim de lá, andei um bocado, vim daquelas bandas. E estou indo, estou caminhando para conhecer a Praia do Juá. Que fica no município de Santarém. No estado do Pará, norte do nosso querido Brasil. Não vou conseguir filmar direito, porque este celular é limitado. Nem pode dar pause nele. Caminhada de Railton. Ali tem uns amigos consertando os barquinhos. Oi, oi. Já está quase no final da tarde. Esse celular não filma direito. Tem umas canoas estacionadas à beira da praia. Aqui é só uma pequena parte. Cheguei agora. Estou trabalhando e filmando um pouco. A garça e os passarinhos se divertindo aqui. Que bênção! Aqui eles encontraram um lugar para repouso, para descanso. Pena que a câmera deste celular
O alcance é curto. Pela primeira vez na minha vida que vim aqui. Hoje estou conhecendo a praia do Juá. E parece, meus amigos, meu celular vai descarregar daqui a pouco. Se não der tempo de despedir, foi porque o celular descarregou. Tem água aqui na frente. Eu vou desviar. Vou para cá. Eu vim de lá. Daquelas bandas. E hoje caminhei muito. Vim a pé. Até aqui, até este local. Vou caminhar um pouco mais. A terra aqui é fofa, mas estou de volta. Dá para eu caminhar legal. Dá para eu continuar. Caminhada de Railton. Se o vídeo foi interrompido, aí eu volto a gravar novamente. Volto a gravar e posto as duas partes. E lá está o pôr do sol. O belo pôr do sol. Na praia do Juá. Em Santarém, estado do Pará. Norte do nosso querido Brasil. Passar por aqui. Vou andar mais rápido antes que o celular descarregue. Subindo, estou na duna de areia. Que legal! Bom demais! Olha só que lindo, meus amigos! Que paisagem bela! E eu fiquei gigante! Olhem só a minha sombra! Tá longe! Que beleza!
E lá vai Railton em sua caminhada. Cansado, mas não vencido. Não derrotado. E a luta continua. Praia limpinha. Tem árvores também para fazer sombra para nós. Pena que eu cheguei já no final da tarde. Cheguei no final da tarde. Mas é lindo demais. Esperei por mais de 30 anos para vir conhecer aqui. Para vir conhecer o norte do Brasil, para vir conhecer Santarém, vi conhecer os rios e vi conhecer as praias. Praia linda, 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 bela. E esta praia fica no Rio Tapajós. Rio Tapajós. O Rio Tapajós tem várias praias. Tem várias praias. Já tem algumas que eu postei no YouTube. E tem várias outras que eu não conheço, que não deu para conhecer ainda. E graças ao Senhor Jesus, deu para eu filmar até aqui. Eu, na pressa, não preparei o celular antes. Também muito ocupado, porque estou trabalhando. Sem trabalhar, eu também não conseguiria vir aqui filmar. Eu não conseguiria estar aqui pagando minhas despesas, porque desde o início do ano eu estou andando pelo Brasil. Muitos lugares eu não filmei. Mas tem algumas capitais que eu filmei um pouquinho. E algumas outras cidades do nosso querido Brasil. E que pôr do sol lindo. Lindo, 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 lindo. Olha só. Olha só o sol. O sol se pondo. É nós, meus amigos. Estão aqui no meu coração. Praia linda, pessoal.
Praia Bela, meus amigos. O acesso para aqui não é muito fácil não, mas vale a pena. Vale a pena. E hoje tem pouca gente, poucos banhistas, porque hoje é quarta-feira, 29 de dezembro do ano 2021. Hoje é quarta-feira, mas em dias úteis da semana, para mim é uma grande oportunidade. Apesar que eu trabalho todos os dias, domingo a domingo. Entretanto, eu também tenho tempo para tudo. Tempo para ir à igreja, tempo para os amigos, tempo para os clientes, tempo para os parentes. Tempo para todos, eu tenho. E se eu não tiver tempo, eu faço tempo. Senhor Deus nos deu poder de fazermos tempo para o próximo. A oportunidade, não precisamos esperar a oportunidade. A oportunidade nós mesmos podemos fazer. A oportunidade nós mesmos podemos fabricar. Do lado de lá tem mais praias. Pena que eu fiquei sem o celular oficial. O alcance é curto deste celular, mas dá para aproveitarmos um pouco. Praia do Juá, no município de Santarém, no estado do Pará, norte do nosso querido Brasil. Santarém, nossa querida cidade, para nosso querido estado, Brasil, nosso querido país, e a natureza, nossa amada natureza, a natureza que o Senhor Deus criou para nós. Aqui é um encanto. Mais uma vez, o belo pôr do sol. A praia mais linda
que eu já conheci. Tem a praia de Alter do Chão, distrito de Santarém, que foi eleita uma das praias mais belas do mundo. E é bela, e é linda. Entretanto, eu me apaixonei mais por esta praia. Eu me encantei mais com a praia do Juá. É menor, mas é um encanto. E esta praia não fica muito distante do centro de Santarém, não. Não fica muito distante. Eu creio que daqui até o centro da cidade de Santarém dá uns 10 quilômetros. No outro lado é muito belo também, paradisíaco. E aqui eu não vi nenhum barco. Ou seja, eu vi barquinho pequenininho no outro lado. Vou até mostrar outra vez, se der tempo. E algumas canoas. Mas isso é bom. Amigos, aqui um encanto. Pois os barquinhos que eu vi aqui são esses que estão por aqui hoje. Não sei no final de semana se terá muitos outros barcos. Estou perto de uma canoa. Uma canoa. Estou pertinho desta canoa. Dá para navegar neste rio. É um grande rio. O rio Tapajós. Ele vem daquelas bandas, vem de lá. O rio Tapajós vem do lado do sol. E desce para aquelas bandas, para aquele lado, até encontrar-se com o rio Amazonas.
O rio Tapajós faz encontro com o rio Amazonas no centrão da cidade de Santarém. Poucas pessoas hoje, devido ao horário e devido a hoje ser quarta-feira, mas é um encanto, meus amigos. Venham conhecer a Praia do Juá, a praia que eu visitei. Uma das praias que eu visitei mais bela, a mais bela que eu achei, a mais encantadora. E eu desejo a todos tudo de bom, a paz de Cristo Jesus, salvação e vida eterna, em Yeshua HaMashiach, nosso Senhor, Salvador e Criador desta bela natureza. Tchau. Fui.